centena velha. Estou acendendo a vela para minha avó, Maria das Dores. Estou acendendo. Ai, quase queimando. Estou acendendo a vela para o meu avô, João Saturnino. Estou acendendo a vela para Bosco, meu tio. Essa vela já tinha, já? Estou acendendo essa vela pro meu padrinho Cazuza. Tem mais vela? Tem mais vela mais, não? E pra Lelia? Pra Lelia. Lelia e Joaquim. Céu santificado seja o vosso nome, que nós o vosso reino seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.